Hello Brazucas, bem-vindos para mais um vídeo aqui do meu canal. E antes de começar qualquer coisa, já deixa o seu joinha aqui, já se inscreve no canal e eu vou deixar o link de todas as minhas redes sociais aqui na caixa de descrição, para se você quiser me acompanhar no dia a dia, na minha vida aqui na Europa, você pode me acompanhar, tá bom? Então hoje eu vou falar sobre uma tradição muito legal, que a gente sempre vê em filmes americanos, a tal da botinha pendurada na lareira, e que não é muito comum a gente fazer no Brasil. Aqui na Inglaterra também é uma tradição muito forte. E o meu namorado me deu essa botinha cheia de coisinhas dentro. E eu vou abrir com vocês. Na verdade, a tradição é colocar um monte de doce, presentinhos pequenos, tudo aqui dentro para ser uma prévia dos presentes de Natal que você vai abrir depois que fica debaixo da árvore. Então, eu vou abrir o meu aqui com vocês hoje. O primeiro presentinho que ele me deu, que ele colocou aqui na minha bota, foi Haynes Explains the British. Então é tipo um manual pra você entender as tradições britânicas. Isso é muito legal. Vamos ver o que tem aqui dentro. Nossa, tem muita coisa. Ó, aqui no menu tem várias coisas. Tem interior, exterior, model behavior, timing belt, kit cars, driving conditions, vehicle classifications, road manners, fuel, model history, recreation vehicle, in-car entertainment and conclusion. Então tem muita coisa aqui, várias coisas sobre a tradição britânica e eu tô muito ansiosa pra ler esse livro. Vamos lá! Vamos pro próximo. Chocolate Orange, isso daqui é muito tradicional. Eu não sei se é só na família do meu namorado ou se é tradicional na Inglaterra inteira, mas colocar Chocolate Orange, que é um chocolate com gosto de laranja, inclusive ele é em formato de laranja. Se você abre, sai os gominhos, assim. Na verdade não é laranja, eu acho que seria mais mexerica, né, que sai aqueles gominhos. Então, ó, aqui tem uma foto, inclusive, que explica, que mostra como que é. Isso é muito legal. Esse daqui eu já tava meio que esperando ganhar, porque ano passado ele me deu também. Oh, olha um ursinho da Lindt. Candy Cane, que é muito gostoso, gente. Isso é muito legal. Isso é muito, muito bom. Minha coisa favorita do Natal é esse docinho aqui. Sem dúvida nenhuma. Outro ursinho da Lindt. Normalmente eles colocam vários repetidinhos assim. Sugar Mouse, que é um ratinho de açúcar. Aí tem tipo um Chocolate Orange, só que menor. Tem essas moedas aqui, ó. Sabe aquelas moedas... sabe aquelas moedas de chocolate que a gente comprava quando era criança? É tradição também colocar no stocking. Esse é de chocolate branco, a prata, e esse é de chocolate preto. Vamos lá. Uma mexerica de verdade. Um snowman da Cadbury, que é uma marca britânica, e pelo que o meu namorado tava me falando, essa marca acredita no Fair Trade, eu acho, que acredita que todas as pessoas têm que ser pagas justamente, tudo e tal. Então, se vocês tiverem interesse, dá uma pesquisada na Cadbury's, porque me parece que é uma empresa com work ethics muito bom. Nossa, isso daqui é muito legal. Não, gente, isso é muito legal, não, sério. É um chocolate que tá desenhado a árvore de Natal. E essas bolinhas você tem que colocar... Que aqui, ó, tem uns buraquinhos. E aí você tem que colocar essas bolinhas nos buraquinhos e aí fica como se fosse um enfeite de Natal. Isso é muito legal. Isso é muito legal. Eu vou começar a brincar agora. Acabou o vídeo, suspende, que agora eu vou ficar só brincando com isso. 3 hours later. Aê! Consegui colocar todos. Dá pra ver? Ai, caiu tudo, droga! Mas enfim, isso daqui eu gostei muito, é muito legal. E não tem marca. Ele deve ter comprado numa feirinha, não sei, não tem marca. Aí aqui eu ganhei mais ursinho da Lindt, mais snowman da Cadbury. Que mais? Que mais?
Mais chocolate orange, mais 3 aqui, ó. Mais um ursinho da Lindt. E isso é tradição na família dele de colocar uma moeda de 1 libra. Então, é isso, acabou. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês moram fora e também tem essa tradição, coloca o link do vídeo que vocês fizeram mostrando as coisas. Faz sentido? Acho que faz. Coloca o vídeo... Vamos começar de novo. Coloca o link do vídeo que vocês gravaram, abrindo os presentes de vocês, os stockings de vocês, aqui nos comentários, que eu também sou louca pra ver esse tipo de vídeo, tá bom? Então, super beijo, eu vejo vocês na próxima. Tchau!